grande problema das pessoas hoje, da maioria dos casais, é que não está havendo casamento total, mas somente um casamento parcial. E isso tem causado grandes problemas, porque se você não casa totalmente com a outra pessoa, então uma parte sua fica solta, fica solteira. Nós sempre falamos sobre a incompatibilidade, de certas incompatibilidades de relacionamentos, por exemplo, a diferença de idade, né? A incompatibilidade mental. Por quê? Porque quando você casa com a pessoa, vocês vão ter que ter essa união. Não vai ter, você não vai poder ter uma reserva. Não, você tem que dar tudo. Você vai receber tudo e você tem que dar tudo. É muito comum esse tipo de casamento, é muito visto entre as celebridades. Não todas, mas você vê, de tempo em tempo, celebridades que são verdadeiros modelos, fisicamente falando. São verdadeiros modelos. Fica bonito na foto, né? Os dois juntos. Casal modelo, fisicamente falando. Se casam, aquele sonho, aquele casamento, aquela cerimônia. Daqui a pouquinho você está ouvindo falar da separação, houve traição e tudo mais. No namoro foi mesmo sexo. Foi sexo, sexo, sexo. Existia muita atração sexual, sexo. Você está acompanhando essas verdades. Eu digo para você, se você errar, você vai merecer sofrer, porque você está procurando.